19 horas e 40 minutos horário de Brasília estamos ao vivo aí para todo o Brasil todo mundo sabe o que é engraçado Boa noite para vocês todos meus amigos que eu comprei uma pilha nova eu tenho seis pilhas seis tipos de pilhas diferentes né 19 horas e essa 40. pilha já tá três lives e eu nem nem precisei de carregar elas tá na potência máxima ainda engraçado da outra vez eu comprei da Philips, da Sony, da Sony Pifou, a da Philips Pifou. Agora a da, da Philips melhorou. aí Eu peguei aquela outra, aquela porcaria lá, aquela, como que chama aquela tranqueira, é... aquela, aquela empresa tem notebook, tem um monte de coisa aí de que imita a Apple, sei lá. Comprei também Pifou também. Nem lembro o nome daquela coisa lá, mas também. Agora da Philips segurando. Três, três dias já. Ó, comprei pra gente poder. Toda vez que entrar um membro novo no canal, ó. Eu toco a corneta. E toco o sininho, ó. Ó, que maravilha. Nós estamos em época da, elei da, da eleição, ó. Na época da Copa, na Copa do Mundo, ó. Comprei uma cornetinha, ó. Pra poder comemorar com os membros, né? Maravilha. Comprei também, ó. Essa, essa chuva de estrelas da, da Copa do Mundo, ó! Pá! Brasil! Maravilha! Então, nós estamos em ritmo de Copa do Mundo, já temos aqui as nossas estrelinhas, já temos a nossa cornetinha, né? Então, agora e o nosso sininho, ó! E vamos que vamos! Entrou 10 membros novos pela primeira vez no Brasil, Estre... chuva de estrelas, essa deve ser pesada, que eu sinto que é pesada aqui, ó. 10 membros, não pode ser 10 convite não, é 10 membros, tá? Ou quinhentão, né? Para poder pagar o custo, que isso aqui é caríssimo, né? Maravilha! Show de bola, meus amigos. Toque, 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 toque. Eu vou entrar com a vinheta para poder espelhar a imagem que eu quero mostrar a vocês na tela, tá? Que não deu tempo de eu entrar na tela, então a gente vai fazer isso e nós vamos falar do Nubank. Novidade no Ultravioleta. Vou falar da pontuação do Nubank, se vale a pena. Não sei se vocês sabem, vocês podem trocar os pontos do cashback do Nubank por milhas, 10 maios. E aí que tá a pegadinha. Eu nunca falei isso. Nós vamos falar pela primeira vez da transferência do cashback do Nubank por milhas, para ver se vale a pena ou não. E eu vou mostrar para vocês a estratégia disso, tá? Então nós vamos ficar ligados aí também nessa. Quem tem o Nubank, ficar atento a essa, essa novidade aí também, tá? Não, não, Paiva. A, a, o notebook, que eu tenho, eu, tenho, eu tenho três notebooks. Um da Samsung e esse daqui que o Daniel me deu, que é para espelhamento da live. Que é o da. Que marca que é esse, meu Deus? Do Lenovo. E o outro é aquele. Cara, é aquela. que Tem fone de ouvido? Tem. Vai falando os nomes aí que eu vou lembrar. Se vocês falarem o nome de todos. Esse fone de ouvido tem, tem. Fone de ouvido tem. que mais que tem? Acho que tem celular também, tem um monte de coisa aí. toy não é. Fala o nome aí é que eu vou falando pra vocês se, se é verdade ou não. Tá? Vamos lá? Show! Number, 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 number Oi, Leandro, tô passando aqui pra agradecer imensamente pelo mimo que você me mandou referente ao sorteio que você lançou aqui no seu Instagram. E olha aqui, ó, meu cartão alta renda com a foto do Leandro Vieira. Muito obrigada, querido. Beijo. Passando aqui para agradecer. O nosso amigo Leandro Vieira do canal Cartão de Crédito Alta Renda. Tinha o um nome sujo no SPC, sei lá, no Boa Vista, os bilhões de Crédito. Mas graças à dica dele é, eu consegui esses simples cartões, mas estamos aí é, Lutando para chegar mais para frente. tem um o sonho de ser Black e conquistar o American Express. Mas nós vamos continuar aí, já sou membro. Agradeço muito a vocês. Um abraço. Agora sim, é maravilha. Show de bola. Cadê? Vamos. Vamos, Leandrão. vamos aqui, ó, pronto, agora sim, ó. Agora entramos aí Cadê a minha live? Não sei porque não tá aparecendo o chat aqui. Espera <laughs> aí. Deixa eu corrigir aqui. Vamos lá, inscreva-se. Deixa aparecer. Não sei porque não tá entrando minha live o chat para mim aqui. Deixa eu ver. Leandro vai ah, agora sim, ó. Agora apareceu, ó. Agora apareceu. Aí ó. Pronto, aí ó. É, multi -laser, multi. Agora o pessoal eu vi o pessoal falando aí multi laser, multi. Multi, agora é multi, né? O oh, laser, multi laser. Multi -laser. Ah, pilha é pifô. A pilha pifou. É A pilha pifou também. Uma zica. Não, pi multi laser. Multi -laser, meu amigo. Multi laser, multi laser, multi laser. Tá? Multi laser. Beleza? Vamos lá então, deixa cumprimentá-los aí, vamos lá, é, Juarez, M, boa noite parceiro, Zegued, Black do canal, Edinho, conhecendo lugares do Brasil, show de bola, não, Grandene nada, positivo nada, nada disso, nada disso, é Multilaser, tá? Marcos Carvalho, boa noite. Platino do canal. Anderson Protásio, boa noite. Membro do canal Platino. Adriano Santos, Gold do canal. Elvis Santos Black. Diego Alcântara, Black do canal também. Show de bola, hein? Maravilha. Toque, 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 hein? Pedi pro Edinho mandar para mim os nomes dos ganhadores da rifa. Senão eu não eu não consigo. É falar pro Edinho, né? Maravilha. Show de bola. É, Zeged, boa noite. Alê Jorge, boa noite. Edivaldo Santana, boa noite. Maravilha. Toque, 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 hein? Beleza, meu parceiro. Show de bola. Diego Alcântara, Black do canal. Marcelo Cassini, boa noite. É. Juliano Vieira diamante do canal Cássio Nascimento Ô Marcelo. Eu e o Ed, vocês sabem que eu e o Edinho somos irmãos, né? Só que eu e o Edinho temos uma, uma visão diferente um do outro, né? O Edinho é o caçula da casa e eu sou antes do eu sou primeira a, a minha irmã a minha irmã mais velha tem Quantos é minha a minha irmã mais velha tem minha irmã acho que ela tem a minha irmã tem 52 anos? Eu acho que a minha irmã tem 52, 54. Aí meu irmão, acho que com 50. Aí vem a minha irmã com 47. Eu acho, tá? Não tenho certeza. Aí eu, mais jovem, 44. Bonito, esbelto. Delícia, né? Delícia. Eu me acho mais bonito da família, tá? E o Edinho, acabado aí, caçula, né? Aí aconteceu. Eu acho. É, eu e o Edinho, eu, eu virei e mexo e fico mandando política pro Edinho, né? Eu mando no WhatsApp. Aí o Edinho falou assim: Não adianta você ficar me mandando política, eu deleto tudo, né? Falou assim pra mim: falei, Isso, toda vez que você deletar um vídeo meu, é um centavo a menos no seu salário. Depois eu vou te contar quantos vídeos eu te mandei e quantos vídeos você assistiu. E eu vou arrancar do seu salário esse, esses vídeos que você deleta. Aí ele começou a chorar. <laughs> É o Leandro aqui, ó. o mãe. <laughs> Ai, meu pai, esse Edinho vai chorar de rir, viu? Eu não me aguento com esse Edinho. O Edinho é tinhoso, né? Maravilha. Show de bola. O Edinho é palmeirense, cara. Doido. Ele pintou o quarto dele de verde. Colocou vários troféus do Palmeiras na casa. Uma vergonha, né? Eu não, eu, eu sou mais eu, não, eu torço pro Corinthians e tudo, mas eu não sou fanático não. Eu gosto mais da seleção brasileira, eu gosto de usar o verde-amarelo, né? Então eu quero comprar, aquela, eu quero que ela sabe que eu queria ganhar aquela blusa azul do, do Brasil a nova, que tem as patas da onça. Eu queria essa blusa aí, essa é bonita, hein? A preta também lindíssima, né? A nova da seleção, com as patas da da onça, né? Maravilha, show de bola. Pois é, Rafael. O Edinho é danado, viu, meu amigo? Esse Edinho é tinhoso, rapaz. Você não tem noção. O caçula sempre é a pronta, né? O caçula sempre é o danadinho, né? O Edinho é um danado, né? Show! Ô, gente, deixa eu falar aqui pra vocês. Vou falar com o Edinho. É, uma promoção com vocês aqui rapidinho. Deixa eu pegar aqui e aproveitar que nós estamos falando. Vamos. Deixa eu falar para vocês que veio para mim aqui, ó. Deixa eu aproveitar. Ó, o Edinho vai vir aqui em casa. Eu tô com uma, uma, uma quantidade de blusas que vieram pra mim aqui. Então eu tenho uma feminina aqui. Olha, essa é linda. Ó, feminina. Ó, olha que linda. Olha que bonita, gente. Essa aqui é feminina. Ah, não. Deixa eu ver. Essa é masculina, tá? Essa é masculina. Vou mandar o Edinho sortear lá no Instagram pra vocês. Ó, olha que bonita. Olha que chique, né? Essa daqui é a número. É o, e, é o P, tá? Ó, tem uma P. Mandar o edinho sortear pra vocês, tá? Uma P. Vou pôr aqui, ó. Uma P. Essa aqui é uma P. É, é, creme, tá? Uma P. Creme. Eu não vou abrir, não, ó. Uma, uma P. Creme, tá? Essa aqui é creme. Uma P. Eu tenho aqui. Essa aqui, qual que é? Essa aqui é feminina, né? Deixa eu ver. Essa aqui é. Essa é feminina, Baby Look, ó. Uma M. Baby Look feminina, tá, ó? M. Baby Look feminina. Vou mandar a um Edinho sortear lá no Instagram para vocês, tá ó? M uma G uma G ó G masculina, ó que bonita. Ó, essa é creme. Olha que bonita. Uma creme bonitona, tá? Uma G e tem mais uma aqui que é qual que é essa aqui? Deixa eu ver. Volte logo, Black, ah, black... da promoção da Black da loja, né ó? E essa daqui é uma G, ó, uma G. Tá vendo? Uma G masculina, tá? Então, eu vou dar um edinho sortear são uma, duas, três, quatro, cinco blusas, cinco camisetas, cinco camisetas para vocês lá no Instagram, tá? Vamos sortear sábado já para dar tempo de vocês receberem ela para poder chegar em casa e trabalhar, passar o a Black Friday, o Natal com a minha camisa bonita aí, tá? Então, cinco camisas vou sortear agora sábado e cinco ingressos para o evento de novembro, tá? Então, são dez sorteios. Para participar, é rapidinho. Corre lá no Instagram, o Edinho vai fazer um post. O Edinho vai fazer um post hoje, vai postar. Vocês clicam lá, tá? Clicam lá, hashtag tal, tal, tal. tal. Já já o Edinho fala como vai ser a campanha e sorteia cinco ingressos para o evento. Tá? E cinco camisetas do canal a gente manda na casa de vocês aí. Tá? O ingresso é o nome na lista com a fitinha que vai ser do evento. Tá? Então se preparem aí é, para vocês aí, tá bom? Maravilha. E aí nós fazemos então cinco eventos, cinco, cinco ingressos por evento e cinco camisetas que tem aqui para entregar para vocês aí. A gente manda na casa de vocês as camisetas. Tá bom? Maravilha. Show. Aí o Edinho vai bolar alguma coisa aí pra postar no Instagram pra poder saber quem vai sortear, como que vai ser o sorteio. Tá? O Edinho já fala pra vocês. Fica ligado lá no Instagram pra vocês ficarem cientes aí. Tá bom? E tem que se inscrever no YouTube, logicamente, tá? YouTube e no Instagram. Tá? Vamos lá? Deixa eu falar um oi pra vocês rapidinho e aí a gente já começa o nosso evento aí. Tá? Vamos lá. Quem tá aqui hoje? O Atanã Cruz, oficial Atanã. Gente boníssima. Platio do canal. Fábio Antônio Furlan, membro do canal Marcelo Cassini, membro, Diego Alcântara Black, Elvis Santos, boa noite, Fernanda, Fernando A. Almeida, Maicon Rocha, membro, Marcelo Cassini, membro, Juliano Vieira Diamante, Valdevino Matias Diamante, Guilherme Miller Platinum, Lúcio Flávio Diamante, Johnny Santos Platinum, Paiva Junior black. É, gold. gold, Luciano Flávio Diamante, Anderson Protásio, Platino, Guilherme Miller, Platino, Luzito, Pai Júnior, Romão, Tony Costa, boa noite, sejam todos vocês bem-vindos, viu? Obrigado aí pelo carinho, todos vocês inscritos e membros do canal. Toque, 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 toque. Se você puder se inscrever no canal, botãozinho vermelho, você se inscreve no canal, botãozinho azul, você vira membro do canal. Lá no Instagram, vamos dar uma olhadinha no Instagram, como nós estamos. Só falando que nós sorteamos ontem dois iPhone 13 Pro Max, tá? Dois iPhone 13 Pro Max. Já vou falar os nomes que foram contemplados. Eu entrei ao vivo com o Edinho ontem, tá? Hoje falando da live. o que, que é isso daqui? Deixa eu ver o áudio, que eu não lembro. Evento Ah, tá. O evento dia 29 de novembro, quem quiser maiores informações do nosso evento dia 29 de novembro, chama o Edinho nesse número aqui, ó. O Edinho passa para vocês todas as informações. Tá aqui do original, já vou falar também. Uh, quer anunciar nosso Instagram? Quem quiser fazer um anúncio lá no Instagram, chama o Edinho também, tá? Lá no Instagram. Links dos parceiros, vou falar já já. E que mais que nós temos? Todos os links dos parceiros aqui com o Edinho também. No nosso link do nosso blog, nosso Instagram. Cartões de crédito, alta renda, tá? A rifa foi. O sorteio foi nesse dia aqui, ó. O Edinho lá, eu entrei também ao vivo, né? Cadê eu aqui? Mostra aí, o Edinho. Olha aí eu lá, que bonito, né? Sorteamos ao vivo aí as rifas, né? maravilha, né? Dois contemplados na rifa. E o nome dos, dos ganhadores é o Gustavo do Carmo Silva. Parabéns aí, viu? Eu só não acho aqui onde tá o salva de palmas para você. Deixa eu ver se eu acho aqui. Que agora eu tô no manual, né? Até corrigir esse, esse BO grande aqui. Cadê? Vinheta. Modelo onde está salva de palmas aqui? balões, foto, vinheta, dança de bonecos, explosão, metas, porto seguro, depoimento, eu não sei onde está não. redes, tela, é melhor não fazer não, que vai que dar um B.O., né? Parabéns aí, Gustavo do Carmo Silva e Cristina Souza Veves. Parabéns também os dois ganhadores. Do é, iPhone 13 Pro Max, tá? Show de bola. Se não quiser, minha linda e meu lindo, deixa pra mim, viu? Porque eu tô precisando, tá, meu querido? Minha querida. Vamos dar uma olhadinha aí no nosso blog. Dá uma olhadinha o que aconteceu aí no nosso blog, altarendablog.com.br. Deixa eu ver o que tem de bom aqui no nosso blogzinho. Vamos. Aê. Deixa eu ver aqui o blog, o que aconteceu. Meu pai, tempestade no Inter, caos no Inter, clientes enfrentam problemas para acessar sala VIP. Vamos dar uma olhadinha no Inter e ver o que o Inter está aprontando aqui agora. Outubro de 2022, blá, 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 o Inter, ok, o cliente reclamou, tiraram os acessos ilimitados ao lounge key, é um problema que o banco o Inter está enfrentando. E milhares de clientes reclamando nas redes sociais todas, tá? O Inter tá com um BO grande aqui para enfrentar. Quem não sabe trabalhar, né? Não deveria agir assim. Destaque da semana, notícias que bombaram aí durante a semana inteira no nosso blog. E, enfim, boa notícia pro Nubank. Nós vamos falar desse assunto. O Itaú taxa zero para enfrentar as corretoras de banco. Magalu um real 10 pontos. E o BRB em destaque, ele sofre um ataque aí que nós falamos para vocês. E aí é o Sicredi com promoções também. Vamos entrar aqui no nosso é, link de parceiros. Ah, antes disso, o Cicobi Black Merit, quem quiser tentar abrir conta no Cicobi, eles estão pagando 20 para você abrir a conta na cota capital. Eles pagam 20 para você. E se for aprovado, cartão em Platinum ou Black ou é, Gold ou Internacional. O Black Merit, somente algumas cooperativas que tem. Tá? Caso vocês queiram abrir, o link do Black Merit é esse daqui, ó. Você clica aqui, ó, Cicobi Black, você clica, pega o meu código, adiciona no seu aplicativo e torce para ser aprovado no crédito. Tá? É, férias premiadas, vamos sortear duas passagens se você se inscrever no canal do YouTube. Se inscreva no cartões de crédito, alta renda, vamos sortear duas passagens e de volta no resort com um acompanhante. Tá? Mas tem que ler aqui as regrinhas do evento. Em maio agora, tá? Mas temos que bater um milhão de seguidores, então tem que correr lá, tá? Link de parceiros, vamos dar uma olhadinha que nós temos aqui hoje. Nós temos aqui a XP, a Moderninha 2 Smart, essa nova maquininha chiquérrima da, do Pagbank, né? Vamos ver aqui. Uh, deixa eu só entrar, caímos, né? Deixa eu desconectar aqui a tela para que vocês vejam direitinho o que eu estou falando. Não só eu falo e vocês não vê, né? Deixa eu abrir de novo aqui. Agora sim. O bom desse programinha aqui, que diferente do outro, esse daqui, pelo menos ele, esse programa aqui, ele não, ele não, eu nem dá T-Dell. mas ele cai. Devia ser melhor ainda, né? E é pago, não é de graça, né? Não devia ser assim, né? Se fosse de graça, ok. Mas é pago, né? Se é pago, não poderia ter problema. Mas tem, né? Olha lá. Tem problemas. Então, ó. Quem quiser os links, nós temos aí. Moderninha, Porto, Seguro Fórmula 1. Temos o Itaucar. Clique em empréstimo pessoal. Conta do Bradesco, cartões Smiles. Quem tiver atrás de empréstimo pessoal, você clica aqui, ó. Bom para crédito aqui são mais de 50 parceiros que tem esse empréstimo e aí você escolhe o valor entre 2.000 a 50 mil reais. se for aprovado ele vai mostrar para vocês o parceiro que aprovou para você a linha de empréstimo com taxa de juros você escolhe qual que você quer temos o cartão Pão de Açúcar com promoção aqui para gente no canal tá ó Pão de Açúcar temos o cartão da latam aprovando legal esse cartão da latam o Black tá ou não o Platinum o Black esse daqui ó o black tá temos aqui o cartão tudo azul esse daqui ó o Infinity que o pessoal tá atrás dele, tá? Um luxo de cartão, ó. Clica na Visa, tá? Clica na Visa e escolha o Visa Infinity. Ó que bonito, ó que top, né? Lindíssimo esse cartão. Um match aí com você do Itaú é, Azul Infinity, tá? Muito chique esse cartão bonitão aí do Itaú. Quem quiser, os links estão aí com vocês, tá bom? Bem, nós temos um evento que vai acontecer dia 29 de novembro, esse evento está lá no nosso blog, altarendablog.com.br, tá? O evento vai acontecer dia 29 de novembro. Teremos as salas VIPs disponíveis para vocês aí no Aeroporto de Congonhas, Guarulhos e Campinas. Quem vier para o evento dia 29, na segunda-feira, tem hotéis é, que nós fechamos parceria também com o Ibis e com o All In, né? O Edinho tem todos os contatos aí para vocês, caso queira. E vai ser um grande evento, vai ser muito legal. Vai ter muitos inscritos, muitos membros do canal. Está é, incluso almoço é, completo, entradas, saladas quentes, churrasquinho, é, pastas, né? É, massas, desculpa, massas. Sobremesa, bebidas à vontade, refrigerante, água, suco, cerveja, tá? O evento custa é, de 0 a 3 anos é grátis, tá? De zero a três anos é grátis. De quatro a sete, noventa e de 0 a 8. Deixa eu ver como tá aqui, de 0 a 8 vai custar R$ reais e acima de 11 anos, R$ 180. Caso vocês queiram, chama o Edinho aí, que o Edinho tem todas as informações para vocês do evento que nós vai acontecer no dia 29 de novembro, tá? Então dá tempo ainda para vocês participarem e trazer a família de vocês todas aí, tá? Dá para trazer a família toda nesse evento. Esse é o valor o Pix é para esse contato aqui, ó. O Pix e o telefone do Edinho, para poder maiores informações para vocês aqui, tá? Esse é o telefone do Edinho. Caso vocês queiram participar do evento. Pode trazer o pai, mãe, amigos, amigas para nos conhecer aí e participar desse grande evento. É o primeiro evento, o primeiro encontro de membros e inscritos do canal Alta Renda Cartões. Seis anos completamos ontem de canal, viu? É, eu postei nas redes sociais aí o bolinho que eu fiz simbólico, né? Então, seis anos de canal aí, nós completamos juntos, tá? Seis anos de alta renda cartões. Beleza? Show de bola? E pra gente concluir, deixa eu mostrar aqui o nosso, algumas fotos que eu postei, pra vocês verem aí. Bem simplesinho, né? Mas uma comemoração é, bem gratificante. Aí fiz um bolinho, né? Alta renda seis anos, uma tacinha é, com uma tacinha dourada com o nome do canal, para não passar em branco, né? Para não passar em branco eu fiz isso daí para não ficar tão simplesinho assim. Eu fiz isso daí para gente, né? Mas ficou legal, né? Gostei. Toque, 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 toque. Beleza? Maravilha. Show de bola. Top, topíssimo. Então beleza, né? Se ficou top, topíssimo, aí sim, né? Valeu a pena. Legal, né? Vamos lá então, gente. Eu já rodei as vinhetas, vamos começar então. Quem quiser abrir uma conta no Banco Original, Raquel, Levi, a Cláudia estão à disposição de vocês, tá? Deixa eu pôr eles aqui para vocês aqui, a Raquel, o Levi e a Cláudia. O problema desse manual é isso, né? não tem aqui os botões funcionando eu fico me perdido aqui mas vocês entendem né pessoal quando é dar um BOzinho aqui o sistema do mudou né cadê os sumiu até os contatos agora <laughs> e não tem nem o que fazer porque tem que... tem que procurar um por um aqui cadê eles aqui cadê o Levi achei aqui ó Raquel, Levi e Cláudia, eles estão à disposição de vocês aí. Caso queira abrir uma conta no original, cartão Black Platinum Gold Internacional, tá? É, antes de abrir o aplicativo, chama eles aqui que eles ajudam vocês na abertura da conta do banco original e dá um start aí na conta com vocês, tá? Porto Seguro, Guilherme, e Flávia Márcia, também à disposição de vocês na abertura de contas é, a pedido de cartões, né? Black, Platinum, Gold, Internacional, Infinity, da Porto Seguro, tá? Eles estão à disposição de vocês aí, até o nível Platinum é grátis, O Black, sem anuidade, um ano. O Black Infinite isenta por gastos mensais ou investimentos na Porto Investimentos, tá? O cartão Fórmula 1 da Porto é o que mais está sendo aprovado, então, caso vocês queiram, o Guilherme Flávio e Flávia Márcia é, estão à disposição de vocês também com os cartões da Porto Seguro, tá certo? Maravilha! Show de bola! Toque, toque, toque! Então, beleza. Vamos lá, então. Belezinha. Vamos lá do Nubank Ultravioleta. O Nubank, como vocês sabem, é, nós temos aí o um programa antigo Rewards do Nubank, aquele cartão, o Gold e o Platinum, ele participava do evento Programa Rewards do Nubank. No Programa Rewards do Nubank, a, a cada quatro pontos do Nubank, ou seja, a, a cada quatro pontos do Programa Rewards do Nubank, equivale a uma milha Smiles, né? Então você transferiria quatro pontos do Nubank para ganhar uma milha Smiles nos antigos cartões, o Gold e Platinum, porque o Nubank desativou esse programa. Quem tem, tem. Quem não tem, não tem mais, né? E o Nubank lançou o Mastercard Black Ultra Violeta feito de metal, o novo cartão do Nubank aí, para alguns clientes que foram convidados. E segundo a Cristina Junqueira, eles vão lançar esse cartão de novo neste formato agora que eu vou falar para vocês, tá? Essas notas nós tivemos baseado ao Estadão, tá? Estadão Invest. Então essa informação vem do Estadão Investimentos, tá? Só para vocês saberem que o Nubank não divulgou isso para a imprensa em si, para geral da internet, só para algumas revistas que são pagas aí. Então o que acontece? O Nubank ele traz aí consigo esse programa que chama nubank Cash, nubank, nubank é, cashback ou seja todos os gastos que você tem com o cartão ultravioleta do nubank você tem é, um cashback de 1% que vai para esse programa então toda compra que você faz com o cartão Black do nubank 1% ele se transforma em cashback Então se gastar mil reais 1% cashback se gastar mil reais 1% cashback tá Pois bem. Como você sabe, o Nubank ele tem aí o, o, os valores para isentar a anuidade do cartão. Então, se você gasta é, cinco mil reais por mês, você isenta a anuidade do cartão Black do Nubank, tá? Então, se você gasta R$ mil reais por mês, você isenta a anuidade do cartão do Nubank. Se você gasta cinco mil ou mais, você isenta a anuidade do cartão Black do Nubank. Que custa R$ 49,00 por mês. Tá? Mais ou menos aí R$ 600 reais por ano. Tá? Bem, a outra forma de isentar a anuidade desse cartão do Nubank Ultravioleta seria você gastando R$ mil reais. Então, se você gasta R$ mil reais, você isentava a anuidade deste cartão. No entanto, o Nubank mudou as regras. Agora é a partir de R$ mil reais investido no Nuinvest ou no Nubank, na conta do Nubank. Você isenta a anuidade do cartão. Então, antes era 150 mil, agora é 50 mil. Tá? Então, eu tinha 150 mil para isentar a anuidade e não gastava 5 mil. Então, não tem lógica. Né? Então, se eu, se eu tenho 150 mil, eu não sou obrigado a gastar 5 mil por mês. Se eu gasto 5 mil por mês, teoricamente, eu não sou obrigado a ter 150 mil. Agora mudou. Agora é 50 mil de investimentos isenta a anuidade do cartão ou cinco mil de gastos mensais, isenta a anuidade do cartão também. 1% de cashback se aplica nos gastos que você tem com o cartão. Qualquer compra que fizer é 1% de cashback com o Nubank, tá? Anuidade, 12 parcelas de R$ reais Bem, o Nubank entrou no jogo, no páreo, para enfrentar os seus concorrentes. Por quê? Esse cartão ele não tem grandes benefícios. O que, que ele traz de benefício esse Black do Nubank? Ele traz é, 1% de cashback, ele permite que eu trago os, os cashbacks, eu vendo ele por próprio Nubank, o cashback por pontos, no caso milhas, da Smiles. É aqui que eu quero mostrar para vocês onde o Nubank ganha. Tá? Então eu vou pegar aqui, vou colocar a calculadora para vocês fazerem comigo aqui. Não, deixa, acho que eu vou mostrar aqui Deixa eu mostrar primeiro antes de eu fazer a calculadora, para vocês verem como que o Nubank ele tem essa, essa ensejo do benefício com o Rewards, tá? Bem, deixa eu abrir a tela aqui e vocês vão ver comigo aqui, ó. Por exemplo, a cada 3 centavos, tá? A cada 3 centavos do cashback do Nubank é igual a uma milha Smiles, tá? Gravem aí comigo. 3 centavos Vale uma milha Smiles. No programa Rewards, o cartão Gold e Platinum, a cada quatro pontos do Nubank equivale a uma milha Smiles, tá? E aí você pega a nossa enquete, para a gente poder debater aqui esse programa. Veja na nossa enquete, por exemplo. Eu vou encerrar ela agora. Eu perguntei o seguinte: é, você tem que você troca os pontos do Nubank, cashback por pontos, milhas smiles? Sim, eu tenho o programa e troco o Rewards, 5%. Sim, eu tenho Ultravioleta e troco por Smile, 3%. Eu tenho no Nubank, mas não tenho o programa, 53%. Eu não tenho oito Nubank, 38%. Ou seja, apenas 8% desse total de, da enquete é, trocam os pontos do Nubank. 53% não troca, porque não tem o programa. E 38% não tem no Nubank. É muito pouco os clientes que fazem essa operação. No entanto, de cara, já vou falar para você que você, que tem ultravioleta, que troca pelo Smiles, você está perdendo dinheiro. E eu vou te provar aqui agora. Ok? Vamos lá? Deixa eu Com a calculadora e mostrar para você aqui. Você viu que cada 3 centavos equivale a uma milha. Isso quer dizer que se você tem lá 3 centavos vezes mil, mil milhas, equivale a 30 reais. Ou seja, o milheiro do Nubank custa 30 reais. Só que quando você troca do Nubank para a Smiles, você não tem como fazer o jogo de dobra. Por quê? Porque do Nubank já transfere automático para a Smiles nesse custo de 30 reais o milheiro. Só que se você tem... Uma promoção de transferência que dobra esses 30 reais, por exemplo, seria diferente. Vou te dar um exemplo: se você paga 30 reais em mil milhas, imagine você dobrar esses pontos. Então, se você pagar paga 30 reais e tem uma promoção que dobra os pontos para a transferência da Smiles, você está falando o seguinte: que 30 reais dividido por duas mil milhas, Equivale a 15 reais. Ou seja, o milheiro em outros programas que dobra, você no mínimo pagaria 14,50. E no máximo, no dobra de 100%, a 30 reais ou 35, reais, você pagaria 17,50 no milheiro. O do Nubank é caro demais. O custo para transferir os pontos para a R$ 30 reais, é muito caro. Você gasta, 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 gasta e paga R$ a cada mil milhas, sendo que você poderia fazer isso ganhando por R$ 17,50 a R$ 14, reais, como eu mostrei aqui para você. Então esse programa, você viu que pouquíssimas pessoas trabalham ele, porque o custo dele é muito alto. Então, ó, três centavos de cashback equivale a uma milha é muito caro, tá? R$ 30 reais. Três centavos a milha é caríssimo, tá? Então neste caso aqui, ó, neste caso não vale a pena transferir os pontos para o cashback, tá? O cashback desculpa para as milhas. E neste outro aqui, ó, também não vale a ponto. Não vale porque cada quatro pontos equivale a uma milha e mais. Então tá caro também, tá? Então, você vê na enquete que pouquíssimas pessoas trabalham esse, essa transferência. tá? Na Livelo, por exemplo, só para você ter ideia: é, na Livelo, mil vale 15 reais. Não quer fazer. É, é, na Livelo também não presta. Vender milhas é, da, da Livelo, por cash, é, pontos por dinheiro, não vale a pena. Já do C6 Bank, mil milhas vale 28 reais. Tá? Mil milhas vale 28. Tá, então no, no cashback da Livelo também não é legal para transferir cashback por milhas, né? É caro cashback por dinheiro. Vender, né? O seu cash os seus pontos Livelo, Livelo você tem lá mil, vale 15, tá perdendo dinheiro. Eles pagam muito pouco, tá aí do C6 Bank já é melhor 28 milheiro. Tá, só para vocês ficarem cientes aí. Referente a este programa, beleza. Então nós estamos vendo aí que neste caso, o que eu orientaria vocês que tem o Nubank? Tá? Manter o dinheiro do cashback para render 200% de CDI. Então é muito mais